Vai, vai, senta. Vai, senta! Uou! Oh, minha cabeça! Espera. My friend, agora tem que terminar. Olha aqui! Jesus Cristo! Sabia, olha lá. Olha lá, sabia. Olha lá, colou de volta. O Lucas tá planejando cortar minha barba assim, ó, pra me segurar. Olha como é que vai me segurar, ó. Segura. Corta a barba dele, corta pega a barba. Pega o pé! 02, pega o pé! Aí depois que ele desmaiar, a gente corta. Nossa senhora! Seria mais fácil. É o único jeito. Se ele tava desmaiado quando você tava muito passando o cabelo, ia ser mais fácil, né? Nossa. Thank seria you. Muito. Take a shot. Tá tudo da Manuela. Take a shot. Tudo da Manuela é mandar beber. E ela nem bebe. Sentiu alguma coisa? Doeu. Peraí, tá sangrando. Doeu. Are you gonna let him shoot you down? Meu Deus. Você cortou demais. Você sente lento? Peraí. Não, tem como consertar. Pega a cola lá. Pega a cola. Tem como consertar? Tem como consertar. Eu tô preso, gente. Pega a cola. Peraí, tira o resto do cabelo aqui. Ô, Lucas. Ficou bom. Tá meio de passar a mão. Pode passar. Nossa, ficou horrível. Oh my God. Jesus Christ. Oh my God. Velho, você deveria ter ido no mecânico. Você deveria ter ido no mecânico. No mecânico! Ó, tudo começa assim, com a tatuagem de mentira. Vamos lá. Mais pro puto aqui? Mais pra cima, porque aqui? Vai ter com o relógio. Oh my God, eu vou na tatuagem, tem que morar. Tá tranquilo, não vai doer não. Eu sei fazer. Sensível, dói mais, sabe? Ai! Falei que você que dói. Ai, que louca! Moderna, a menina fez tatuagem. É, isso aí, que é a escola do menino tá ensinando. Não, pode não. É verdade, é pra fazer. Da Elza. Ai, como é que você aguentou? Pelo amor de Deus. O que é aquilo ali? Energúmeno. Opa. Misericórdia, sério, bom. Até agora tá com protegendo a tatuagem lá. Tá doendo ainda? Tá muito ardendo. What is this? Like a bag that you broke in half? Você sabe andar de bicicleta? Não sabe. Pera. Tem que tomar cuidado. Oh my God! Quase caiu! Yeah! Rebeca, quase! Você ficou com medo? Ficou com medo, não? Você quase caiu? Oh, a little bit, tá bom. Cuspi. Yeah! Você pensou o que quando eu peguei nessa bunda? Eu só cocei. Não imaginei que fosse uma pessoa, não. Pensei que era tipo. Tinha que ter pegado, ué, se eu tivesse feito assim, ó, eu ia falar. Que gostoso! Pica a puta, caralho! Are you man enough? Big and bad enough? Você quer que eu limpe sua janela? Sim. R$5. R$5? Obrigado. Valeu. Reaction time. 3, 2, 1. Fuck.
Oh, shit.